Está bem ali mesmo. O homem com tanto trabalho e escondeu esta merda. Miguel! Ó Miguel! É, pôs para o direito, sabe? Também já mandas, tu começar a ver aí esta organização de calma. Dão duas voltas, não é? Vai, já passou melhor. Não vai nada, não foi. Falta dar, então. Tá bem. Ah, tá lá, cara. Deve ser para nada. Vira, caralho, vira! Anda lá, caralho. Anda, anda lá. Ah, moço, o carro não é meu, mas está ali com eu. Que puta, moço. Ah, foda-se. Tu vai bater aqui por eu, cara. Vamos lá, Léo. Tira aí.